Amiga, se alguém viu a minha meia? Tá lá dentro, lá no cadeirão. Não viste? Estou à procura da meia desde aquela hora. Temos que sair, amigas. Vamos embora. Ai, tão lindo. Sim, amiga. O bebê que eu te falei, que fui jantar com ele, olha só. Amiga, esse é casado. Esse é casado. Oh, amiga, esse aqui é casado com a Gisele. Sim, com a Gisele. Sim. Exato, a Gisele. Como é que você cuida, então? Oh, amiga. Mana, explica então, é casado. Mas a Gisele é casada. Explica aqui, amiga. Canhada. Não, tia, não é nada disso. Não é que o na rua, é verdade. É casado. É nada. Casado, amiga. Bem casado. Amiga, espere lá com isso. Nós vamos nos fazer buscas aqui no bairro. Hoje. Claro. Deixa disso, meu amor. Vamos, não fica triste. Homem casado, você não... Olha, vamos. Não é casado. Não é casado, amiga. Deixa disso. Vamos, vamos. Eita! Ele quer te conhecer, mas ele tem mulher. Quer te passear, mas em bandas que ninguém vê. Isso não vai correr bem, oh, vai trazer problema. Homem casado, você não olha, não olha. Eu é ouvir só, minha mana me escuta. Eu é olhar só, ele é. Não vale a pena, mana não vai lá. Não brinca com minha vizinha. Mana não vai lá. Ouvi dizer que ele é bom a coçar. Mana, pensa um pouco, não vai lá. Trapão e não cega a bala dele, vais te perder. O povo já falou, mas você nem vê. Que esse homem tem mulher e filhos, mas ainda assim quis ir ali. Vai doer, mana, ouve. Prepara-te, isso não vai correr bem, ou vai trazer problema. Homem casado, você não olha, não olha. Vale a pena, mana não vai lá. Não brinca com minha vizinha. Mana não vai lá. Ouvi dizer que ele é bom a coçar. Mana, pensa um pouco. Não vai lá, não vai lá. Mana, pensa um pouco. Ai, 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 ai. Não sei bem porquê que eu falo se você nunca me ouve. Mana, você não é teu, não mexe no que é do outro. Se ele tem embora a mulher, chama de amor, yeah, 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 yeah. Não vale a pena, mana, não vai lá. Não brinca com o homem da vizinha. Mana, não vai lá. Ouvi dizer que ele é bom a coçar. Mana, pensa um pouco. Não vai lá, por favor. Mana, pensa um pouco. Ai, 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 ai. Oh, esse homem é de bem, mana. Malembe, malembe. Oh, esse homem é de bem, mana. Aquele assunto aí que me falaste, daquele mangue aí. Então. E quanto vai chorar comigo? Duvido. Eu já fui já na casa dele lhe visitar. Encontro família grande. Ei! Vou só te dar um hambúrguer para te acalmar. Me dá, me dá. Me dá dois. Com bastantes molhos. É melhor para te acalmar, não é? Eu estou bem seca aqui na garganta. Vamos embora.